Gente, eu vou deixar para vocês no card aqui em cima um vídeo onde eu conto sobre o nosso estilo de vida slow motion, né? E o que que significa slow motion? É um estilo de vida desacelerado. A gente desacelera em todos os aspectos da nossa vida. Então, assistam um vídeo que eu vou deixar aqui para vocês entenderem esse nosso estilo de vida. Olá, gente bonita deste mundo lindo e maravilhoso. Você sabe o que mais dói quando a gente desperta? É saber que nós fomos enganados a vida inteira. Fomos manipulados por todos os lados. E se você parar para pensar, você sempre se deixou educar, não é? Quando a gente nasce, a gente já começa a ser educado em casa. Somos educados pelas religiões, somos educados na escola, somos educados a vida inteira, né? Para sermos as pessoas que eles querem, na verdade, que sejamos. E aí esquecemos de quem realmente nós somos e deixamos de ser quem nós programamos para ser aqui nessa vida, não é? E se você parar para pensar, as pessoas que te educam a vida inteira são exatamente aquelas pessoas que não conseguiram alcançar nada na vida. São pessoas frustradas, que não se reencontraram, não conseguiram realizar o que eles gostariam de realizar, mas querem nos educar. E aí você aprende que você precisa, desde pequenininho ir para a escola, você precisa competir com outras crianças, você precisa sempre tirar as notas melhores do que as outras crianças, não é? Para poder entrar em um mercado de trabalho e competir também para alcançar o sucesso, né? Aquele sucesso material, vamos alcançar o topo da montanha? E percebam como as coisas funcionam. As pessoas só são felizes se elas tiverem a sensação de que elas têm mais que as outras pessoas. Pense. Então, se você está com a barriga cheia e você sabe que no mundo existe a pobreza e muitas pessoas com fome, então você vai se sentir feliz porque você tem mais. E esse é o mundo onde nós crescemos, onde fomos educados, né? Onde fomos manipulados a pensar dessa maneira. Que existe o outro, né? E que se nós nos compararmos com os outros, temos que estar melhores que eles. E assim nos sentiremos felizes. Por que a gente quer alcançar tanta coisa na vida? Né? Por que a gente quer comprar o melhor carro do ano? Por que a gente quer ganhar, ter tanto dinheiro na conta, comprar uma casa bela, grande? Pra gente se sentir feliz, porque tem muitas pessoas que não vão poder ter essa vida. Então, tudo aquilo que nós alcançamos na nossa vida, na verdade, não é para nós, porque a gente não precisa de nada para ser feliz. Quando a gente tem a sensação de que precisamos alcançar algo na vida para ser feliz, você pode ter certeza que não vai te trazer felicidade. São coisas momentâneas, são felicidades passageiras que você fica até feliz a hora que você alcança, mas depois você vai perceber que aquilo realmente não te faz feliz. E é dessa maneira que nós somos educados, para sermos produtos de terceiros, para que possamos ser consumistas, né? Porque quanto mais consumimos, mais entramos dentro de um sistema. Vocês sabem que quando eu era criança, eu nunca gostei de geografia e história. Essas eram as matérias que eu só estudava 2 horas antes da prova, porque toda vez que eu olhava para aquilo, nada me fazia sentido. Não ressoava com alguma coisa que eu tinha dentro de mim que eu nem sabia, né? Então, toda vez que eu lia algum livro de história na escola, para mim era só baboseira aquilo. Mas eu não tinha o conhecimento ainda. Eu não sabia, não tinha buscado a verdade. Mas aquilo não ressoava comigo. E é por isso que eu nunca gostei de história e geografia na escola. E hoje eu entendo por quê. Eu sempre carreguei esse mestre dentro de mim. Eu sempre tive essa intuição dentro de mim. E todas as coisas que não ressoavam com aquela verdade que eu tinha dentro de mim, eu não gostava. Não adianta forçar que eu não fazia. E eu nunca entendi por que a gente tinha que ir para a escola. Nunca entendi. Para mim, a escola era uma prisão. Era o lugar onde estavam me manipulando para ser uma pessoa que eu não queria ser. Por que eu tinha que estudar todas aquelas coisas que estavam me mostrando? Não é? Então, se você quer ser livre mesmo, se você quer conhecer a verdade,
Não se deixe ser educado por ninguém. As pessoas me perguntam: que religião que você é, Kelly? O que que você acredita? Gente, eu estudo muito. Eu nunca deixei de ir para a escola. Nunca deixei de aprender coisas. Aprendo sobre todas as religiões, aprendo sobre todas as crenças. Mas isso não quer dizer que eu sigo uma dessas crenças. O que acontece é que eu acumulo informações. Porque eu gosto de entender como as pessoas pensam. Mas não significa que eu vou seguir nada. Eu não tenho uma rotina na minha casa. Se você me perguntar se eu faço rituais, se eu tenho alguma rotina, não. A rotina é exatamente aquilo que vai te prender novamente dentro de um sistema. E é isso que as pessoas não entendem. E aí as pessoas começam a procurar novas crenças, novos caminhos, e acabam ficando totalmente fanáticas naquilo que elas estão aprendendo. Isso é religião. Então tome cuidado com as coisas que você traz para a sua vida. Sabe, aprender, ter novos conhecimentos, isso é muito valioso, né? Buscar a verdade é muito valioso. E como é que vamos buscar a verdade se a gente fica preso somente em uma crença, né? Somente em um caminho? Não podemos. A gente tem que abrir os horizontes, abrir a nossa mente, expandir. É estar aberto para todos, sabe? Olha esse mundo lindo e maravilhoso que nós temos. Temos que estar aberto para todas as possibilidades. Se focarmos apenas em um único caminho, vamos ficar novamente em um sistema, em uma religião. Então eu busco conhecimento, mas eu não deixo ninguém me educar mais. Então tome cuidado para que você não entre novamente em um sistema religioso, místico, esotérico, né? Que você fique presa novamente em um único caminho. Isso é religião, né? Isso é religião. Abra sua mente. Não deixa que ninguém venha educar você. Eu sempre falo para os meus filhos: não faça aquilo que eu faço, porque eu também estou aqui aprendendo. Mas se inspire em pessoas que já estão num patamar, que já alcançaram aquilo que vocês querem alcançar. Então eu jamais vou falar para os meus filhos: façam isso ou façam aquilo, sejam assim ou sejam assado. Eu falo para eles: sejam aquilo que vocês vieram ser, mas não façam o que eu faço. Se aquilo que eu faço inspira vocês, vocês são livres para seguir, para fazer o mesmo, para continuar nesse caminho. Mas eu jamais vou falar para os meus filhos seguir um caminho que eu segui, jamais. Porque cada um tem um caminho diferente, cada um tem um processo diferente. E eu não posso pedir para os meus filhos fazer exatamente aquilo que eu fiz. Então é aí que eu me tiro da posição de educadora, né? Uma mãe que educa os filhos. E eu passo a ter uma posição de uma mãe que inspira os seus filhos. E isso é totalmente diferente. Então você pode se inspirar em várias pessoas nesse mundo, mas não deixa ninguém te educar. Não deixa ninguém te vender a verdade dela. Porque o que é verdade, não é? Cada um carrega sua própria verdade. Cada religião carrega a sua própria verdade. Mas o que é verdade? E é isso que é importante vocês saberem. Escutem tudo. Estejam sempre abertos para buscar novos conhecimentos. Mas não se apeguem a uma única informação. A hora que você deixar de se permitir ser educado por todas as coisas que você está escutando lá fora, aí você vai perceber como sua vida vai ficar mais leve, mais prazerosa. Porque enquanto você se deixar ser educado pelos outros, pela política, pelos seus vizinhos, pelos seus familiares, você vai se sentir numa prisão. Isso é tudo aquilo que nós não estamos fazendo aqui. Nós viemos ajudar outras pessoas a se libertarem também dessa prisão. Nós estamos aqui para ajudar o próximo a reconhecer que ele também é um Deus. E que ele veio aqui fazer uma grande diferença nesse planeta Terra. E nós só conseguimos chegar nessa consciência quando a gente não permitir mais que as pessoas venham nos educar. Porque a maioria das pessoas que vem ali, ó, colocar o dedo e falar pra você como você tem que ser, como você tem que fazer, são exatamente pessoas que nunca alcançaram nada na vida delas. Podem até ter alcançado algo material em suas vidas. Mas no seu interior é uma pessoa vazia, frustrada, que acha que tem o direito de vir educar outra pessoa. Preste atenção no seu dia a dia. Todas as pessoas, todos os canais que estão querendo te educar. Você liga a televisão e estão querendo te educar, né? Você sai na rua e estão querendo te educar. Você senta com seus familiares e estão querendo te educar.
Você vai fazer um curso e estão querendo te educar. Então preste atenção no seu dia a dia, preste atenção na sua vida toda. Preste atenção como que desde que você nasceu, você sempre foi educado de alguma maneira. E comece a refletir tudo isso que você aprendeu. O que que você pode agora filtrar? O que que vai te ajudar agora nesse despertar? O que é que você vai jogar fora? Comece agora a fazer uma análise de tudo que você aprendeu. Então, minha mensagem de hoje é para que você possa estar analisando a sua vida. Por que que você tem a vida que você tem? Porque você foi educado da maneira que você foi educado. É exatamente assim. Então, para você ter uma vida feliz, uma vida leve, uma vida próspera, tá? Porque uma pessoa desperta, ela tem uma vida próspera. Ela tem uma vida abundante. E para você ter essa vida, você vai ter que revisar toda a educação que foi te dada e talvez mudar a forma com que você vê a sua vida, mudar a forma com que você vive no seu dia a dia. Pense por que que você come da maneira que você come, por que que você age da maneira que você age, exatamente pela forma que você foi educado, educada. Então, se você começar a revisar tudo isso e saber que você tem um mestre dentro de você, você já tem a sabedoria dentro de você e você só precisa acessar. E como é que você vai acessar? Não se distraindo mais com as coisas que tem nesse mundo. Não se distraia com o noticiário lá fora, que é tudo uma mentira. Você viveu, você cresceu com um monte de informações enganosas nessa vida. Então você só vai conseguir acessar essa verdade que você carrega dentro de você, essa sabedoria, a hora que você perceber que você realmente foi enganado a vida inteira. Você foi totalmente manipulado a vida inteira, por todos os lados que você possa imaginar. Até aqueles que você nem consegue imaginar, você foi manipulado por todos os lugares. Então pare e pense, né? Essa é a minha mensagem de hoje, para que você possa voltar para o seu coração e se reconectar novamente com seu eu superior. Se reconectar novamente com a sua alma, porque ela sabe o que é melhor para você. E ela sempre gritou dentro de você através das suas emoções, sabe? Aquelas emoções que sempre te incomodavam. Era exatamente a sua alma querendo falar para você que não é dessa maneira que viemos viver. Ninguém nasceu para sofrer, ninguém nasceu para ficar sentindo dor, ninguém nasceu para ser pobre. Ninguém nasceu para ser infeliz. Só precisamos aprender a acessar esse nosso lado divino. Então, eu deixo vocês aqui com um beijo no coração, com muita paz e muito amor. Seja livre e seja feliz, hoje e sempre. Tchau, gente.